predadores mais rápidos do oceano. Terceiro lugar, tubarão macaco. Considerado o tubarão mais rápido do mundo, ele pode ultrapassar 70 km por hora, usando sua velocidade para capturar peixes e até outros tubarões. Segundo lugar, atum azul. Esse gigante dos oceanos pode nadar a mais de 70 km por hora e percorre milhares de quilômetros durante suas migrações, tornando-se um dos caçadores mais eficientes do mar. Ela visita o banheiro de quem não deixa o like. Em primeiro lugar, peixe-vela. O verdadeiro campeão dos oceanos. Ele pode atingir cerca de 110 km por hora, usando seu enorme bico para golpear cardumes antes de capturar as presas. Depois dessa, qual desses você acha que venceria uma corrida no oceano?